Mensagem é a seguinte: que nesse final de ano, querido, querida, você não venha sucumbir a essa onda consumista, essa onda de corrida desenfreada em busca de coisas físicas, passageiras, transitórias, mas que você mire nos valores eternos. Começando pelo Natal. O Natal é Cristo. Se você tem Cristo, não lhe falta nada. O verdadeiro Natal já está consumado na sua vida. Não importa se sua blusa é nova, se você conseguiu pintar a casa, se você trocou de carro ou moto, não importa. Se você tem Cristo, você tem tudo o que lhe é necessário. Quanto ao ano novo. Ano novo, vida nova? Nem sempre. Os problemas continuam os mesmos, as dívidas também. Na prática, nada vai mudar, nada vai sumir porque o ano mudou. Mas você tem uma oportunidade psicológica de frisar, de ressaltar, de se prender a alguns novos valores e algumas novas metas. Então, tente priorizar atitudes e ações que você empurrou com a barriga ao longo desse 2023, mas para começar já, agora. Para que esse ano próximo não seja um ano talvez perdido, jogado para escanteio, como foi 2023. Levante-se da inércia. Comece algo, faça algo novo e você vai ver efeitos que vão gerar mais ânimo em você. A minha oração é para que de fato as pessoas entendam que Cristo é a nossa prioridade de vida, em todos os sentidos, em todas as coisas. Que a gente o abrace, que a gente o busque, que a gente se doe para Ele e a gente abra a mão de tudo aquilo que faz concorrência com Jesus. Porque tudo o que não é eterno é eternamente inútil, como disse C.S. Lewis.